Gente aqui no Cais do Porto, em Porto Alegre City, sabe como é que é? Passamos toda a tarde aqui, ainda tinha sol, agora já é noite e tal, escureceu, tá fazendo frio pra chuchu. Tento dar o meu melhor procurando um emprego, mas emprego tá difícil para um preto como eu. Eu vim de uma família que é humilde também, sou um órfão rejeitado pelo mundo que tem. De tudo um pouco eu tenho nada como pobre que sou, peço a Deus em oração pra mudar a visão. Salve, salve, pra quem não me conhece, eu sou o Deco, estou aqui participando do clipe Minha Vida, com o narrador Caianga. What's up, people de Angola, people do Brasil, it's me, narrador Caianga, mais uma vez pra vocês e tal. Só nesse preciso momento, acredito eu, que umas 9 horas a gente amanheceu fazendo as gravações, última parte do clipe Minha Vida, com a participação do meu irmão Dev. Estamos aqui, podem ver minha voz, tá meia rouca, ainda não consegui, não dormi ainda. Fiz uma direta, até agora estamos aqui, o pessoal da True Design aí atrás das câmeras, fechando essa cena. One love. Peace.